Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Gosto disto, eu gosto disto. Não, rien de rien. Mas é a segunda criança, não? Non, je ne regrette rien. Tão engraçado. Ni la vie que m'a fait, ni le mal. Tu ça m'est bien égal. E Daniela já acabou? Ah? Eu virei, vocês ficaram tímidos? Foi isso? Desculpe. Foi. Querido, bem-vindo. Obrigada. Que coisa linda. Tá um pouquinho nervoso? Eu não tô nervoso. Não, tá nem nervoso. Não. Nervoso. Então sou eu que tô nervosa, esqueça. Como se chama? Eu chamo João Prior. João? Só, ele já vem com sobrenome, eu gosto. Adoro isso. João, bem-vindo ao The Voice Kids. Obrigada. E aí, por que escolheste uma música de Edith Piaf, assim? Faz mais o meu estilo musical. Boa. Oh, boa. Tô chocada com esses miúdos. Você cantaria isso pra uma rapariga, assim? E eu acho que se um rapaz cantasse pra mim, eu namorava ele. Eu vou deixar eles falarem, João, que eu tô empolgada, subi na cadeira, fiz confusão. Olá, João. Olá. Oh, João, tu pareces um pequeno tenor. Obrigada. Sabes, tu tens a postura de um cantor clássico. Tu tens que idade, desculpa? Eu tenho 13 anos. Tens uma imagem já muito amadurecida. Diz-me lá uma coisa, a título só, curiosidade minha, o que é que tu queres ser quando fores grande? Ator de teatro musical. Eu já fiz musicais. Ah, já fizeste? Sim. Daniela, isto é extraordinário, ele já fez musicais. É meu, é meu, é meu! agora começo a ficar arrependido de não ter carregado no botão. Obrigada. Que bom que ficaste. Estás muitíssimo bem entregue na equipa da Daniela. Obrigada. Mesmo, acredita, acredita. Só tenho que encorajar-te e elogiar, acima de tudo, pela idade que tu tens e teres uma ideia já fixa daquilo que queres fazer e bastante específica, não é? Portanto, parabéns para essa tua escolha e muita boa sorte. E já agora, bem-vindo ao The Voice. Kids, tá bom? Obrigado. Bem-vindo! É com ele que tem que cumprimentar assim, estás a ver? Parabéns, parabéns, bora, diverte-se, aproveita. Senta. Eu arrasei, agora eu arrasei, foi na pirueta. Agora foi. Foi na pirueta. Ó. Aquela parte mambília.